Nós queremos cumprimentar aos irmãos que estão nas igrejas recebendo esta transmissão com a paz do Senhor Jesus. Irmãos, nós estamos aqui para transmitir a Escola Bíblica Dominical da Igreja Cristã Maranata, o que fazemos aos domingos pela manhã neste horário para as nossas igrejas. E hoje nós estamos transmitindo a partir dos nossos estúdios aqui no Manaim de Jaburuna, na cidade de Vila Velha, no estado do Espírito Santo, para darmos continuidade ao nosso estudo sobre as revelações do Apocalipse e as cartas dirigidas às sete igrejas da Ásia. E hoje estaremos entrando numa nova carta, a quinta carta dirigida à igreja em Sardes. E o assunto será um assunto que será comportado por uma pequena palavra introdutória e depois algumas perguntas irão ser dirigidas aos irmãos para trabalharmos em determinados momentos com a igreja hoje na parte da manhã. Agora iremos entrar no assunto, trazendo para os irmãos uma pequena palavra introdutória a respeito da parábola do tesouro ligada ao assunto da quinta carta à igreja da Ásia, à igreja de Sardes. Eu saúdo os irmãos com a paz do Senhor. Eu quero dizer, antes de entrar no assunto da carta, que é a carta será estudada hoje, juntamente com a parábola do tesouro, quero lembrar aos irmãos da última carta, do assunto que foi tratado, que está relacionado com a igreja de Tiatira. Só recordando, em Éfeso, a operação do Pai, a palavra, a oposição ao Pai, a oposição à palavra. Na segunda carta, a oposição ao corpo, a Jesus, a igreja, então mata, morte, morte física, todo tipo de ação para que a igreja não subsistisse. Na terceira carta, nós vamos encontrar a operação agora contra o Espírito Santo. Então foi a carta de Pérgamo. A palavra Pérgamo relacionada com casamento pervertido. Per e gamos. Gamos, casamento. Per é um prefixo grego. Então, casamento pervertido. O que que aconteceu nesse período? Nesse período foi retirada a vida que estava na semente. A vida que estava na semente era o Espírito Santo. Então, foi retirada ali. Houve uma operação do mal para atingir, para desviar a operação do Espírito Santo. Então, uma mistura, uma união aconteceu. Então, era trigo misturado com joio. Na quarta carta, nós vamos encontrar agora Tiatira, a igreja. Então, primeiro, o Pai. Segunda, luta contra o Filho. A terceira, contra o Espírito Santo. E a quarta, que foi de Tiatira, contra a igreja. Qual seria a ação do mal contra a igreja? Era colocar fermento nas três medidas de trigo, naquilo que é do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, quando ele coloca, quando a mulher ali é símbolo da igreja infiel, quando ela coloca o fermento, ela trouxe algo de fora para dentro. Então, ela trouxe um elemento para fazer crescer aos olhos humanos. Era aquilo que não era do Senhor. Por isso a palavra do Senhor diz assim: livrai-vos do fermento dos fariseus. Então, livrai-vos daquilo que é aparência. Porque, na verdade, o que eles tinham, o que ela tinha retirado era a fé, era a vida. Aquilo que era intrínseco, aquilo que era interior da semente. Ela tirou aquilo e coloca agora o fermento nas três medidas de trigo. Portanto, a doutrina ali foi atingida, que era a igreja. A igreja agora não sabia para que lado ela iria. Então, ela ficou dispersa no sentido de governo, no sentido espiritual. Ela não estava definida ainda como instituição. Então, a sua organização perdeu o valor, porque alguns aspectos teológicos, filosóficos, doutrinários do interesse da igreja, entraram ali como fermento.
e levedou, diz o texto, levedou toda a massa. É bom lembrar que o fermento que a Bíblia fala como repulsa a ele, é esse fermento que vem de fora para dentro. O fermento da igreja, aquele que faz crescer, aquele que alegra, aquele que é dela mesmo, é o fermento da uva, é o mosto, é o fermento de dentro para fora. A mulher pega o fermento de fora para dentro e apodrece a massa. Aí, a partir de agora, então nós vamos ver os resultados de tudo isso. O quê? Então os filhos iam nascer mortos, era a previsão. A partir disso, então já não tinha mais vida. Então tudo que esse cristianismo ia produzir, não teria vida mais. Não teria mais como subsistir como igreja de Cristo. Ela tinha o nome de que vivia, tens o nome de que vives, e estás morto. Quer dizer, o nome de Jesus, que era vida. E morto porque não tinha o Espírito Santo, não tinha a vida da fé. A fé desapareceu ali naquele período que ficou para trás. Hoje, a nossa preocupação está voltada para a parábola do tesouro escondido no campo. Veja que não é a parábola do tesouro escondido no campo, mas a parábola do tesouro escondido no campo é muito pertinente ao período que nós vamos ver hoje, que é a igreja de Sardes. Então nós vamos ver, interessante, um tesouro, e eu vou começar pela parábola. A Bíblia naquela época estava acorrentada, quer dizer, dentro dos mosteiros, sem o alcance da leitura pelo povo, a língua que se falava era o latim, então ninguém entendia o latim, porque o povo era... Quer dizer, as nações, os povos que estavam em volta, os feudos que estavam em volta, eles falavam outros idiomas, outras línguas. Por exemplo, os francos falavam francês, os anglos falavam inglês, os germanos falavam alemão, e assim por diante. Então, mas a Bíblia estava no latim. E a partir então desse entendimento, quer dizer, ninguém conseguia ler a Bíblia. Foi quando Lutero, um homem, achou o tesouro. Então ele descobriu o tesouro. E ele se retira, ficou escondido no castelo, o castelo de Wartburg, na Alemanha, traduziu a Bíblia do latim para a língua corrente, que no caso ali era o alemão, caracterizando o início de uma nova fase na história do mundo, inclusive, o mundo recebeu os resultados, os reflexos desse momento que foi não somente histórico, mas profético, que também se chamou de renascimento. Vejam, os irmãos, a promessa do Senhor em Pérgamo, ela se cumpre. Arrependei-vos, pois, quando não, em breve virei a ti e contra eles batalharei com a espada da minha boca. Meus irmãos, aí estava a profecia, onde o Senhor não ia permitir que aquilo continuasse. Então ele entra com a palavra. Foi quando Lutero traduz a Bíblia e agora a grande luta travada. Publicamente, Lutero expõe na porta da sua igreja lá em Wittenberg as 95 teses, dentre as quais estavam quatro que foram princípios que nortearam, de fato, a reforma religiosa do século XVI. As outras, os outros princípios, eles não tinham tanta importância, porque, na verdade, o que Lutero queria era fazer uma reforma na igreja. E o problema não estava simplesmente nos outros 91 teses. O problema estava na doutrina. E a questão era toda, a luta era toda contra a palavra. A luta em todo o decorrer da história contra a palavra. Então o campo agora, o tesouro, vai ser descoberto porque ele já existia. Evidentemente, o campo era o campo dos interesses do homem. Ele ocupava, ocultava e tornava desprezado, desprezível e esquecido aquele tesouro. O sentido da descoberta do tesouro está no seu valor inestimável. Que o mundo
porque falava dos valores eternos, imutáveis, que na mensagem do Senhor Jesus constrange o homem. Constrange o homem a abandonar tudo por amor e pelo gozo dele, como foi o caso de Lutero. Os donos anteriores do campo não lhe deram o devido valor ao tesouro, por certo que era a palavra. Não sabiam que ele existia, muitos não sabiam. A religião daquela época cuidava de políticas, coisas materiais, o que era até natural, porque ela tinha a responsabilidade de um governo mundial, por causa do período que ela dirigiu, que era o período feudal, onde havia o regime do feudalismo. E ela tinha que estar politicamente fortalecida. E com o fortalecimento político, ela foi adaptando a sua doutrina ao interesse político. Então ela cria uma ideologia de poder religioso. E para isso, ela coloca vários elementos, inclusive usa a filosofia para falar em transubstanciação e outras coisas sem nenhum valor espiritual, mas que filosoficamente atendia às necessidades da igreja. Agora, com relação à descoberta do tesouro, os novos valores começaram a existir. Uma nova ordem de coisas ficou estabelecida quando surgem ensinos mais consistentes, onde despontam as figuras que logo foram reveladas, como a de Calvino, Zwingli e outros tantos. É bom lembrar daqueles elementos que fizeram parte da reforma religiosa, a doutrina. Os elementos fundamentais que faziam parte da doutrina da igreja dos primeiros dias, da igreja apostólica, da igreja fiel, da igreja que viveu os seus primeiros dias. A justificação pela fé, o sacerdócio universal dos crentes, Jesus o único mediador entre Deus e os homens. E a palavra, que não podia estar escondida, mas que a palavra, que era o elemento, o instrumento que já estava profetizado, que virei a ti e batalharei contra eles, com a palavra da minha boca, que era a palavra que foi trazida pela reforma religiosa através do homem chamado Lutero. Quando falamos em Lutero, eu quero deixar bem claro, nós recebemos, entendemos que tratou-se de um homem, um servo de Deus, um homem cheio da fortaleza, da força do Espírito, cheio do poder de Deus para realizar essa tarefa. Então, a outra preocupação que estava lá na igreja de Laodiceia era quanto à vigilância, que o Senhor estaria vindo e seria uma surpresa. Era como se fosse um ladrão que viria de noite. Coincide então com os textos de Mateus e Lucas sobre a necessidade de preparo para o arrebatamento, não somente para aquela época, mas para os nossos dias. Pronunciamento de um juízo que se daria no período de Laodiceia, que é o último período, o período que estamos vivendo. Portanto, irmãos, vamos lembrar só o seguinte: o que opera nesse período é o espírito de fortaleza. Então nós vamos ver, e repousará sobre ele o espírito do Senhor, o espírito de sabedoria, de entendimento, o espírito de conselho e de fortaleza, o espírito de conhecimento e de temor do Senhor. Vejam só, o que é que nós vamos ver no espírito de fortaleza? O hino de Lutero: castelo forte é o nosso Deus. Ele diz assim: refúgio forte não é o castelo de Wartburg, que ele estava escondido, mas o castelo forte era a presença de Deus, era a palavra de Deus. Então, nós vamos ver, meus irmãos, com clareza, que o homem com pouca força, mas com a força do poder de Deus, ele age nesse momento na vida da igreja para trazer à luz a palavra que estava escondida. A luta toda contra a palavra, mas agora o espírito de fortaleza entra para trazer de volta a palavra no período de Lutero. E hoje, a palavra revelada. Ali foi a palavra letra, que valeu para a igreja, mostrando o caminho da salvação, o caminho para a vida eterna. E agora é o caminho da vida, é a vida que está no caminho, que tem que ser entendida nesse momento como a palavra de Deus. Vejam só, Jesus opera na igreja, o Espírito do Senhor
E ao anjo da igreja que está em Sardes, escreve, isso diz os sete Espíritos de Deus. Quer dizer, as sete estrelas que estão lá, agora é a confirmação. Daqui para frente, agora vamos às perguntas, e o pastor Gilson é o responsável pelas perguntas que fará a igreja nesse momento. Com a palavra, pastor, para continuar nosso estudo dessa manhã. Muito bem, irmãos, nós vamos apresentar aos irmãos algumas perguntas para o nosso trabalho hoje, para dar continuidade a essa palavra introdutória para esclarecimento aos irmãos relacionado ao assunto de hoje, ligado à quinta carta, que é a carta à igreja de Sardes. Carta esta que está relacionada à parábola do tesouro escondido no campo. Então os irmãos vão observar agora, nós vamos passar a pergunta e vamos dar um pequeno tempo para os irmãos responderem a essa pergunta. Então vamos lá. A pergunta é a seguinte, os irmãos podem anotar, considerando o tesouro escondido no campo como a palavra que estava escondida no campo dos interesses religiosos da época, daquela época, pergunta-se, qual a relação existente entre a parábola do tesouro escondido, de Mateus capítulo 13, verso 44, e o momento vivido pela igreja em Sardes? Momento este descrito na carta de Apocalipse, no capítulo 3 de Apocalipse, versos 1 a 6. Os irmãos então irão ler Mateus 13, verso 44, Apocalipse capítulo 3, versos 1 a 6, e vão fazer agora a relação existente entre a parábola que está lá em Mateus e também o momento vivido pela igreja de Sardes, aqui conforme Apocalipse 3, verso 1 a 6. Os irmãos então terão 3 minutos para trabalharem nessa pergunta e nós voltaremos dentro de 3 minutos para oferecer alguma informação relacionada ao assunto. Muito bem, irmãos, certamente os irmãos leram os textos de Mateus, no capítulo 13, verso 44, e também a carta a Sardes em Apocalipse, capítulo 3, de 1 a 6, e encontraram a resposta. O que, na verdade, qual é a grande comparação, ou seja, desse período que a igreja ali em Sardes com a parábola do tesouro escondido num campo. Então, quando nós abrimos a palavra, vamos diretamente no capítulo 3, no versículo 1. E ali os irmãos vão ver a expressão. Ao anjo da igreja que está em Sardes, escreve, isto diz o que tem os sete Espíritos de Deus e as sete estrelas. Conheço as tuas obras, que tens o nome de que vives e estás morto. É o Senhor se dirigindo a esta igreja, a uma igreja que ali naquele momento, ela tem o nome de que vive, mas na verdade a igreja está morta. Essa é a grande relação entre a parábola do tesouro escondido no campo e também a carta à igreja de Sardes, o momento vivido por Sardes naquele momento ali, naquele período de Sardes. Eu vou passar agora a palavra ao pastor Gedeuti para dar algum esclarecimento adicional a essa pergunta. Pode ficar aqui, é só dizer o seguinte, por que que ela estava morta? Porque a palavra estava enterrada, o tesouro estava enterrado. Escondido, ocultado, não, né? Ocultado, tá. Ele foi enterrado no campo, foi escondido no campo. Né? No interesse. No interesse material. Então, a partir dali, não existia mais vida. Sem a palavra, não existe vida. A palavra escondida, não existe vida. Então eles fizeram isso. Esconderam a palavra, porque transformaram. Eles tiraram da língua corrente e jogaram para o latim. E depois disso, vem a ordem. Só quem pode ler a Bíblia é quem tem curso teológico daquela época. E só os religiosos tinham esse direito de ler a Bíblia. Então, ele tinha um nome. Aliás, o pastor fez uma colocação muito interessante, e até foi a ênfase. Nome de que vives? Por quê? Então, por que é vivo? Por causa de Cristo, por causa de Jesus. Tinha o nome de cristianismo. Mas, na verdade, esse era um cristianismo sem vida. Sem a palavra. Sem o Espírito Santo. Sem a palavra. Sem revelação. Amém. Muito bem, irmãos. Vamos, então, à nossa segunda pergunta, para passar para os irmãos. O texto, então, está aí.
e a explicação também, vamos à segunda pergunta. A segunda pergunta é a seguinte: o cristianismo verdadeiro estava morto, ou seja, nesse período de Sardes, o cristianismo verdadeiro estava morto? Os irmãos vão responder sim ou não. E nesta igreja, ou seja, em Sardes, a igreja de Sardes, todas as pessoas chamadas cristãs estavam mortas? Então a resposta é sim ou não, e os irmãos vão agora buscar o texto em Apocalipse, capítulo 3, de 1 a 6, relacionado a essa resposta aqui. Os irmãos vão dizer sim ou não e vão ter 2 minutos para ler o texto e dar a resposta, e nós voltaremos dentro de 2 minutos. Muito bem, irmãos, diante desta pergunta, a resposta dos irmãos, o cristianismo verdadeiro estava morto, sim ou não? Nesta igreja, ou seja, em Sardes, todas as pessoas chamadas cristãs, né, estavam mortas. Então a resposta é não. Por que não? Apocalipse 3, verso 4, o texto diz assim: mas também tens em Sardes algumas pessoas que não contaminaram suas vestes e comigo andarão de branco, porque são dignas disso. Então está aqui o momento em Sardes em que os verdadeiros cristãos, eles continuaram existindo em Sardes, porque o Senhor está falando aqui, eram poucos, mas eram os fiéis, eram os remanescentes, os restantes fiéis que o Senhor tinha ali em Sardes. Por isso a palavra Sardes significa restantes, restantes que estavam para acabar, então, que estavam para morrer. E aqui, portanto, em Sardes, o cristianismo verdadeiro, ou seja, os fiéis do Senhor permaneceram aqui, e o próprio texto em Apocalipse 3, verso 4, nos dá esta resposta. Muito bem? Há um detalhe interessante que era importante você comentar, Judutinho? Não, é o seguinte, esse restante estava relacionado com nomes que a história deixou registrada. Então nós temos, em determinadas épocas, as grandes perseguições, muitos morreram porque queriam confessar a palavra, a vida, a doutrina, e eram mortos. Os cataros, que eram os albígenes, eram os moráveis. Os da Morávia, muitos que morreram depois, em certo momento, com a chamada a Inquisição, onde 60 mil mortos foram num só dia, 60 mil mortos. Depois, homens poucos, alguns poucos. Então nós vamos ver, Lefebvre, por exemplo, um francês, que em 1120 já estava colocando, já mostrava que a salvação não era pelas obras, a salvação era pela fé. Então ele sofre também os resultados da sua fé. E outros que viveram, João Hus, morto na fogueira, Savonarola, em Florença, também foi levado à fogueira, Jerônimo. Então, uma série deles que eram pré-reformadores, homens que não se contaminaram. Então, a igreja existia, Jesus estava presente, e a força era do seu espírito e não dos homens. Então, ele mostra que aqueles pequenos, aqueles que tendo pouca força, eles se mantiveram fiéis à operação, ao desejo e à vontade do Espírito Santo para aquele momento. Eles resistiram a todo tipo de ação que era muito forte, muito pesado, porque era o mundo inteiro, porque o mundo inteiro estava sob um domínio, e aquele domínio não admitia que existissem outras formas de pensamento, inclusive o próprio Galileu e outros até na área de ciência foram sacrificados, foram mortos, vários que contrariavam até cientificamente o interesse ou o assunto que a igreja mantinha naquele período. Portanto, restantes, a igreja tinha um grupo que não se entregou, um grupo que estava vivo, onde operava o espírito de fortaleza. Vamos agora então, irmãos, à nossa terceira pergunta da nossa tarefa de hoje, e depois deixaremos uma ainda para a próxima semana. Ela é simples, a pergunta, e nós podemos responder juntos aqui. A pergunta é a seguinte, a terceira pergunta:
onde estava o espírito de fortaleza, ou seja, na igreja de Sardes, no período de Sardes, onde estava o espírito de fortaleza? Essa resposta os irmãos encontrarão certamente relendo o texto de Apocalipse capítulo 3, no versículo de 1 a 6. E os irmãos vão ler agora para descobrir onde estava o espírito de fortaleza nesse período profético de Sardes. Amém? Muito bem, irmãos. Não é fácil responder essa pergunta, mas a parábola e o texto nos indica exatamente a resposta de onde estava o espírito de fortaleza. Então a resposta está aqui. O espírito de fortaleza em Sardes estava em um homem. E por isso a parábola, quando a parábola diz o tesouro, o reino do céu semelhante a um tesouro escondido num campo que um homem achou e escondeu. E esse homem, ou seja, aqui que o Espírito Santo de Deus fortalece, o Espírito de fortaleza estava aqui sobre a vida de um homem. Ele não precisou de um grande exército, ele não precisou de uma grande multidão, ele não precisou de uma grande instituição religiosa, mas ele precisou de um homem apenas para ouvir o conselho de Deus. E a parábola diz que esse homem, ele achou esse tesouro e agora esse tesouro está escondido no seu coração, como no nosso coração. E o texto em Apocalipse vai se referir exatamente nesta expressão aqui, o capítulo 3, verso 4, quando também tens em Sardes algumas pessoas que não contaminaram as suas vestes, né? E essas pessoas, está aqui o nome desse homem que está aqui, que era Martim Lutero, um reformador, mas que nesse período Deus precisou apenas de um homem. Um complemento, não, só um complemento, por favor. Interessante é que este homem, o Espírito Santo usa este homem para que ele batalhe com a espada da boca. Amém. Ele usa a palavra na boca de Lutero. Então, esse homem usando a palavra da sua boca, a palavra que sai. Era a profecia que iria vencer o mundo daquela época, político, militar, religioso, cultural, filosófico, o mundo que estava sendo dominado. Então, entra um homem. E esse homem está aí. Por isso que a resposta, o Espírito de Fortaleza. E, Gilson, você está lembrado também de que nesse Espírito de Fortaleza, Lutero escreve o hino. Então, ele diz assim, fortaleza forte é o nosso Deus. Então, ele estava na fortaleza de Wartburg. Castelo de Wartburg. Castelo, que era uma fortaleza. Era uma fortaleza. Mas ele diz assim, não, eu estou seguro, né? A minha fortaleza não é. O meu castelo, a minha defesa é o meu Deus, é o nosso Deus. Castelo forte é o nosso Deus. E a outra coisa que ele coloca, a palavra, porque é o ensino mais importante, que palavra. A palavra que ele estava defendendo, ela vai ficar. E ela está até os nossos dias. É. E hoje, nós, como igreja, nós glorificamos o nome do Senhor pela vida deste homem que trouxe a palavra de volta à vida da igreja fiel. Portanto, né, essa questão da fortaleza é muito importante, tanto no castelo como na palavra. E a palavra da boca do Senhor, que é a sua palavra, a espada, que é a palavra do Senhor. É a mesma espada que estava vista lá no Gênesis, né? É, lá no Éden. No Éden. É, veio uma espada. E o que é notável é que essa promessa é feita ainda na igreja de Pérgamo. Lá em Pérgamo, o Senhor faz a promessa de que lá em Sardes, à frente, o Senhor diz, em breve virei a ti e contra eles batalharei com a espada da minha boca. E a espada estava ali na mão de Lutero. Há um outro aspecto interessante, pastor Deus, que é interessante falar, é que no hino da Reforma tem ainda um outro aspecto do Espírito de Fortaleza, que é quando o hino canta a expressão que diz assim, a nossa força nada faz, com Cristo por defesa. Então, Lutero não estava confiado na força de um príncipe que o sequestrou para livrá-lo de um julgamento, mas ele estava confiado na força do Espírito Santo naquele período ali.
Assim, irmãos, nós vamos passar agora a pergunta para a próxima, o próximo EBD, a próxima escola bíblica, que nós vamos deixar no quadro para os irmãos. E a pergunta, os irmãos vão anotar, vai ser publicada naturalmente amanhã no nosso site, e os irmãos então vão ter acesso a essa pergunta para trabalhar para o próximo domingo. A pergunta é a seguinte: identificar as operações do Espírito de Deus, dos sete Espíritos de Deus, identificar as sete operações do Espírito de Deus na igreja de Sardes, lendo agora Apocalipse capítulo 3, verso 1 a 6. Então, identificar as sete operações do Espírito de Deus na igreja de Sardes. Ou seja, os irmãos vão lá agora, vão trabalhar também em Isaías capítulo 11, verso 2, e vão identificar ali as sete operações, e cada uma delas do verso 1 ao verso 6 do capítulo 3 de Apocalipse. Amém? Os irmãos anotaram? Alguma palavra final agora, apenas para dar algumas informações para os irmãos. É só encerrar. Meus irmãos, em primeiro lugar, nós lembramos que tivemos neste final, no meio da semana, uma reunião com os nossos pastores. Muito bem aceita, nós ficamos muito felizes em entender que os nossos pastores, nossos obreiros, homens dedicados, notáveis, de respeito, homens que entregaram suas vidas, fizeram um novo pacto. Não porque um pacto humano, não. Eles entenderam que havia a necessidade de um novo pacto para um novo momento. A igreja, ela agora tem um rumo a ser tomado que não pode mais voltar. Então, esse grupo de pastores confirmou com sua presença, com a participação em tudo. E aqui está um grupo, um pequeno grupo aqui em Cariacica, está aqui presente. E nós ficamos muito contentes com tudo aquilo que recebemos de volta, das informações desses irmãos. Interessante que eles ficaram interessados muito por algumas perguntas que foram colocadas e que não foram passadas para ele por escrito, só no quadro. E são perguntas que estão ligadas aos ministérios, como se fosse uma prestação de contas, e todos querendo isso. Mas um outro detalhe, estamos com um grupo de irmãos na Argentina, com o pastor Daniel, lá em Buenos Aires. Nosso abraço fraternal a esses irmãos. Aqui está, daí um pouco temos a fotografia que não está saindo aqui, o slide, não sei porquê, voltou mesmo, mas tem um grupo de irmãos que está lá na Argentina. Nosso abraço fraternal a esses irmãos. E temos a presença de um grupo aqui, Buenos Aires, um grupo está lá conosco, e nós temos muita alegria e felicidade em estar com os irmãos em San Cristóbal. Muito bem, temos a presença aqui do pastor Kaiser, lá de Uberlândia. Ele nos ajudou, nos auxiliou no trabalho aqui, participou na preparação das questões. E também temos um grupo de irmãos aqui da igreja de Moby Dick, aqui, o pastor Marcelo. Um grupo também que nos assistiu, nos ajudou. Um grupo de jovens presentes aqui, olha aqui. São essas simpatias, todos que vocês estão vendo aqui, pertencem ao grupo que veio lá de Moby Dick. Nos ajudando também a formular perguntas, a entender aquilo que é a nossa grande necessidade nesse satélite. Assim, meus irmãos, desejamos a todos a última pergunta, as irmãs, as senhoras, na quarta-feira podem se trabalhar em torno delas. E os pastores hoje podem pregar tudo que tem sobre Tiatira, sobre, não é? Sobre Sardes, tem muito assunto. E especialmente as promessas que estão em Tiatira, as promessas que estão em Sardes, leva-as para a igreja. A igreja precisa disso. Que Deus abençoe a todos. Nosso desejo é de que a paz do Senhor esteja em todos os corações. Amém.